Nesse vídeo vamos mostrar 6 curiosidades sobre as hienas. Número 6. Hienas fêmeas possuem uma vagina semelhante ao pênis do macho, e isso dificulta um pouco suas vidas, já que quando vão copular, os machos têm que introduzir seu pênis em um pseudo-pênis da sua parceira. Número 5. Hienas possuem as mandíbulas tão fortes, que são capazes de quebrar ossos com muita facilidade. 4. As hienas possuem um estômago bastante resistente, capaz de digerir até mesmo os ossos de suas presas. 3. Hienas são extraordinárias caçadoras. Elas usam um excelente trabalho em conjunto, além de suas fortes mandíbulas para caçar grandes animais, como as zebras, guinos, búfalos entre outros animais. Apesar de quase sempre ser retratada como um animal carniceiro que está sempre tentando roubar a presa de outros animais, porém isso não é verdade, já que hienas são grandes caçadoras. Número 2. Ao contrário de outros carnívoros, as hienas não possuem o hábito de lamber sua pelagem após as refeições, permanecendo assim com mau cheiro. Número 1. As hienas vivem em grandes bandos comandados por uma fêmea alfa. E chegamos no final de mais um vídeo, tchau e até o próximo!